Represente. Já segui a trilha aí, vamos embora. Dá um alô. Ai, que lindo, olha. Ai, isso aqui tá mais chão aí. É, vamos subir mais, deve ser melhor aí. Já foi. Se seu marido conseguiu, meu amor, você consegue até voar. Vamos lá pro outro lado lá. Esse aqui é um pedaço dela. Lá embaixo não, né? O som chegou, olha o som chegou! Olha o som chegou! Olha só a galera de Muriaé! Olha o som chegando aí, ó! Só, meu bem, mais logo. Quantas horas, gente? Olha aí. 6:30 da manhã. Olha, tá outra. Ah, lá, Nayara, vem, Nayara, fazer selfie. Ai, minha capa. Cada visualização é 10 reais, não é isso? Cada visualização é 10 reais, gente. Obrigado por vocês terem contribuído. Oh, olha pra cá agora pra sair nas páginas dos policiais, hein? Vai, Maria. Show. Show, e você está sendo filmada dançando. Olha, a serração velha que tá lá embaixo ainda, hein? Tá vendo muita revista. Aí fica de frente, fica assim, vitoriosa. Ganhei na Mega Sena, porra. Opa, ganhou? É. Faz isso, a porra agora. Você tá estável, agora pós, mexe, feliz. Isso. Agora sim. Agora tá aparecendo a Brooke Shields.
Não é quando aquelas brumas ali, brumas de Avalon.